덕후. Tô aqui atrás. Eu tô aqui atrás também, na torre. O Blue tá batendo em mim. Tá batendo na fresa aqui. We could say that we are the image and the likeness of God. Caralho, gente, tira essa arma daí agora, vai. Volta ela devagarzinho, vamos tirar ela daí. Só um easy. Quem que não subiu em cima, cara? You are that which you call God. Vai, está. Corre, não adianta agora. Agora foca e conserta a merda. Trai nojenta, cara. Acorda. Stack MC. Faz dot nessa arma. You are eternal being. Ah, não, essa é outra. You are source energy. Funciona lá. Passa a mão agora.
E buffa o Wisner. Bufando Melin, Stone. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Beleza, só dá o Wii. Solta. Aui. Boa. Grupo da amarela. Grupo da arma. Cadê o boss? Vem, destaca. Segura o meirinho ali, não deixa o meirinho morrer. Explosão em defesa. Para de bater. Estunei o meirinho. Stunner vai sair em 2. Stunner de novo usando essa parte. Pode que não, gente. Deixa eu chegar, por favor. Tô, tá. Mas... Quem que era? Quem falou? Ok, segue a praia.
tem que puxar ele, não tem? Só tem um. Não. É, só se ele tomar o Max. Morreu, morreu. Tenta puxar ele pra raid só. Estaca na bola. Deixa ele parar. Primeiro merece, merece? Sim. Coxinha vai estar? Sim. Jack parado? Mili, usa quando começar a bombar. Sai dessa parada, não fica se zoando agora. Estaca os Mili, estaca. Separou o caça, separou. Morreu espalhado. Anca. Sai de perto da Iron Star. Vamos pro sol, sim. Vamos pro boss. Sai de perto agora. Pode vir. Pode estacar no top. Bem longe. Se tiver como puxar, dá um. Estaca no meio. Toquezinho parado. Faz males. Estaca na bola. Posição do meio dia aí, tankers. Quadrado, vem pra cá. Voltei. Vai sair a gente. Grupo do Soak. Grupo do Soak. Boa quadrado. Saiu um Adi. Adi Ivan. Raid separa. Adi Ivan lá. Raid separa. Vamos, você me acompanha. Vamos na frente, vem. Santo Mão fica mais. Separa, vamos ver como vai perto do boss. Beleza. Vai perto do boss. Estaca agora. Estaca no boss. Nasceu um Adi. Relaxa e vai ganhar. Tem um Raps. Olha só. Tive parado. Parado. Olha o Raps, olha o Raps, olha o Raps. Não tem muito. Era um Viver. Entra e sai. Obrigado. Separa. Cega. Não vejo. Vem. Foda-se. Estata. Pode vem. Foda-se. Vem na bola. Fica parado. Não tá parado. Olha a Mads, esquece o PS. Acho que é o fim. Move. Eu quero fazer uma run. Bora. Vai explodir a bola. Se vocês têm. Tudo que vocês têm. Beleza, essa porra, vai. Mata, Vai. Caraca, minha mount! Aê, caralho, peguei o arco, ganhei o arco, haha! 3 meses pra não dropar o lixo da minha legs, é isso mesmo? Parabéns aí, galera, muito bom, cara. Puta que pariu, velho! Eu matei. Finalmente. Eu matei. Caralho, velho! Caralho! Eu matei equipando essa porra aqui, velho! Tava errado! Nossa, tava feito errado? Tava equipado errado.